Bom dia, tarde, noite ou madrugada, a hora que for. Aqui é o Stamato, anfitrião dos Músicas do Multiverso e autor da saga A Era do Abismo. E hoje trago aqui os nossos convidados para falar sobre criação de mundos fantásticos, como que surgiram as ideias e como que a gente transmutou essas ideias, essas inspirações nos mundos dos nossos livros. Então, hoje, você veja, eu vou seguir aqui a ordem alfabética dos convidados. Estamos o Bruno. Não, é Bruno, isso mesmo. Já comecei enrolando já. Bruno Frahlan, bom dia, cara. E aí, gurizada, tudo certo? Tranquilo com vocês? Obrigado aí novamente, Bernardo, pelo convite. Obrigado, convidados aí pela presença. Estamos aqui no nosso quinto podcast, né? Firme e forte. E eu sou o Bruno, autor do Jogo do Destino pela Pendragon. E é isso aí, vamos que vamos. Também com a gente, José Cerqueira. Olá pessoal, eu sou José Cerqueira, sou o autor de Espadas e Correntes dos Contos de Atênia. É um prazer estar aqui de novo. Eu acho que eu e o Bruno somos quase tão anfitriões quanto o Bernardo. E é isso. Pode, vocês podem tirar o sapato, tá? Só não tirar a calça, combinado? De boa. E também Yasmin Kader. Oi, tudo bem? Eu sou Yasmin Mahamud Kader, sou autora da saga Caçadas Estrelas da Noite. Era trilogia, agora é uma quadrilogia, né? Enfim. E estamos aí. Em breve pentalogia também, né? Não, Não? Spin-off conta, não. Não, ó. que fez. Spin-off conta, hein? Ah, então é uma quintologia. Então, começando, eu queria perguntar para vocês, antes de mais nada, saber assim, antes mesmo de vocês escreverem os livros de vocês, quais foram os mundos fantásticos que vocês já gostavam assim desde sempre? Valendo não só livro, também videogame, seriado, cinema e etc. Vamos falar pelo menos três universos fantásticos que também inspiravam vocês desde antes. Pode começar, Bruno. Vamos lá, cara. Pra mim, com certeza, já falei isso mais de uma vez, a minha principal referência foi The Witcher, assim, pelos livros e pelos jogos, né? Mais pelos jogos por ter aquela questão visual, a gente conseguir se basear bastante, né? Mais pela temática adulta que o Witcher traz, eu sempre trouxe isso também para as minhas obras. Em segundo lugar, eu diria que é Dragon Age, principalmente eu sei que ia jogar o Origins e o 2, mas o que eu mais joguei com toda certeza foi o Inquisition, e para mim em questão de ambientação, eu acho que é o mais legal, é o que eu mais me inspiro nas arquiteturas e tal. Eu sempre tento trazer um pouquinho do Dragon Age, porque é uma coisa que eu imagino que seja bem fidedigna à obra que eu tô fazendo, né? Principalmente ali aquela parte de Orleans, ali, sabe? Aqueles palacetes de mármore, eu acho fantástico. E, cara, em terceiro lugar, acho que o Skyrim, acho que seria o. Um pouquinho mais pela essa questão, quando eu abordo a parte nórdica da história, eu acho que Skyrim, em questão de ambientação, seria a minha terceira inspiração. Eu cheguei a ler, né, todos os livros do Game of Thrones e tal, só que, por incrível que pareça, Game of Thrones, Senhor dos Anéis, eu não costumo trazer muita referência nesse quesito de cenário. Eu acho que talvez até por ser complexo demais, a gente acaba deixando pra lá, né? Eu sempre, no meu caso, acabei focando mais em The Witcher e Dragon Age. Essas são, assim, as minhas duas referências tops em questão de ambientação. Show. E você, Yasmin? Como é que era antes de escrever? Bom, primeiro, assim, a minha influência mais forte desde o começo, antes de eu começar a ler, foi sempre o Final Fantasy. Então, desde o começo, eu me inspirava, né, nessa questão da construção, como eles constroem o mundo. Aí, depois de Final Fantasy, que é um dos meus favoritos hoje em dia, não só Skyrim, mas a toda a série, né, que é o The Elder Scrolls, que tem o Oblivion, o Morrowind, então toda a história, não só a história, mas o background do mundo deles, para mim sempre foi uma inspiração enorme. E por último, não menos importante, também uma das minhas séries favoritas de jogos, foi o Dragon Age, né? Porque antes de entrar, assim, começar a escrever, entrar em livros de fantasia, eu não tinha. Eu tinha mais os jogos como influência, então até chegar nos livros, nas leituras, veio primeiro esses jogos. Dragon Age, acho que é quando a gente separa as crianças dos adultos e adultas, né? Porque a gente, Skyrim é legal, Witcher é legal, mas a gente
o olho brilha quando a pessoa fala Dragon Age, não é verdade? Uhum. Porque, sei lá... É, isso aí é fato. O Witcher e Skyrim, a gente consegue, assim, debater o mundo, os NPCs. Agora, Dragon Age, a gente consegue debater a nossa criação dentro do jogo. Tipo, ah, eu fiz um humano guerreiro, eu fiz uma elfa ladra, eu fiz um anão, eu fiz um mago, sabe? E, ah, eu me aliei a tal facção, eu me aliei aquela, sabe? Eu escrevi tal romance. No... Então, por mais que a gente crie até mesmo um mesmo personagem, mesma raça na classe, as escolhas podem ser muito diferentes. E isso dá um nível de imersão, assim, em Dragon Age, que é, acho que talvez Dragon Age esteja gerando muitos escritores, porque a gente começa a sentir que está criando uma história, e aí, mano, daí em diante a gente começa a querer dar vida para nossas histórias com mais propriedade. Sim. Levantando o ponto, é bem interessante isso, porque se tu parar pra pensar no The Witcher, tu já é o caçador de monstros, já tu não tem muito da tua história no jogo, né? Tu tá jogando a história, sim, de outro. O Skyrim é a mesma coisa, né? Com a questão do Dragonborn e tal. Eu acho que, vendo agora por essa ótica, o Dragon Age é o que tu cria realmente a tua história e o teu personagem, né? Isso influencia muito com essa questão da criatividade e tal. Mas em questão de história, assim, de mundo, me arrisco a dizer, cara, que o mundo de The Elder Scrolls, eu acho que é muito maior do que o mundo de Dragon Age. Se botar todos os jogos, tudo, né? Já foi possivelmente produzido. Porque o Elder Scrolls surgiu na década de 90 e Dragon Age foi só depois de 2000. Então não tem uma década, né? Claro, claro. É, o Dragon Age é meio sucessor espiritual, inclusive, do Neverwinter Nights, né? Da equipe e tudo mais. Mas isso vai realmente da criação, né, da equipe. Porque, por exemplo, no caso do The Witcher, eles conseguem dar muita... Você consegue, assim, você engaja no Geralt justamente porque ele já tem uma bagagem. E aí, quando você conhece a história dele e toma as decisões dele, você tem, assim, um apego emocional forte, sabe? Do Skyrim, me parece que é uma coisa mais limitada de você explorar o mundo como você quiser. Você tem liberdade de explorar o mundo, você tem liberdade de entrar nas facções, de se tornar líder das facções e de criar alguma coisa assim no mundo, meio que um sandbox, para assim, entre aspas. Mas o Dragon Age é mais de como que você molda a história, sabe? Então, por exemplo, é de praxe, na batalha final do Dragon Age, dos jogos, ter ali facções lutando ao seu lado, até mesmo NPCs lutando ao seu lado, que variam de acordo com as escolhas que, exato, você fez, sabe? Então, isso no 1 e no 2 eu senti mais do que no 3. Você, tipo, vai ter ali o líder dos templários ou o líder dos magos do seu lado, sabe? Uhum. Vai ter golem, no caso do 1, né? Vai ter golem ou não vai ter golem lutando ali na guerra final, sabe? Até no final do 2, assim, que é mais fraquinho até. Mas eu lembro, assim, que brotou ali os NPCs que eu mal lembrava que estavam na história, porque a história não é muito... É meio rasa a história, né? Mas eu achei legal, sabe? Pô, peraí, esse cara aqui, ele tava no 1 e agora tá de volta no 2, né? E tá de novo, assim, num momento meio que histórico pro mundo, né? De uma batalha épica aqui dentro. Então, em nível, assim, de contar a história, eu acho que o Dragon Age, ele tem mais foco. Storytelling, né? Com toda certeza. Isso. E você, José, o que você já gostava de Mundos Fantásticos antes de escrever? Cara, eu vou pender pra todo mundo, né? Eu acho que no lado de separar todo mundo, eu fico com Dragon Age também. Mais especificamente o Origins, que foi o que eu acho que dos três o que eu mais joguei, mesmo o Inquisition sendo muito, muito, muito maior. O Origins eu zerei tudo que podia, com todas as classes, com tudo que tinha pra zerar, então eu acho que é um xodozinho. Então, sei lá, eu acho que tem um apego muito grande com os personagens do Origins e com a história do Origins e tal. Então, acho que Dragon Age Origins ficaria em primeiro lugar. Em segundo, viria Tolkien, porque eu sou fascinado pela Terra-média, já li tudo e releio sempre. E em terceiro, Skyrim, eu acho, também viria, porque depois de Dragon Age é o jogo que eu mais joguei na minha vida. Faz muito tempo que eu joguei o Origins, né? Esse é aquele Dragon Age que tu pode, conforme tu escolhe a classe do personagem, a raça, tu muda o início do jogo, né? Uhum. Tem isso, exatamente, né? Pra tu ver o nível de profundidade, né, que os caras deram pra... Ah, e pra você ter noção, eles chegaram a rascunhar mais de 10 Origins pro jogo, mas assim, impraticável, né? Porque é um monte de história que eles criavam de maneira bem única, né?
E aí, acho que foram 6 só pro jogo final. Eles chegaram a elaborar um pouquinho mais uma origem de Avar, que é aquele povo das montanhas, né? Do Dorso. Sim, E chegaram a rascunhar também um humano plebeu. Eles chegaram assim, a realmente começar a projetar, começar a desenvolver, mas cortaram o jogo final. E isso, e sem falar, mas outras muitas origens que nem entraram. Você imagina quanto ele devia ter. Orlesiano, devia ter pessoal de outros cantos de Tedas. Inclusive, Tedas é a abreviação de The Dragon Age Setting. Tedas. Tá, o Bernardo acabou de explodir a minha mente. Mas. Se pá, deve ter até uns mods aí que tu acha aí pra ter esse conteúdo de volta. Imagina. Seria épico. É uma coisa que eu não vi de mod dando origem nova, seria épico. Enfim, particularmente, antes de eu escrever, né, acho que como todos nós aqui, como a nossa geração, né, o videogame é muito influente pra gente, Dragon Age. Cara, Dragon Age foi, acho que veio por último até nas minhas influências. Eu acho que eu me lembre, eu joguei Dragon Age ainda, tipo, já escrevendo já o livro, mas quando eu comecei a criar realmente o mundo e os personagens, principalmente, eu me lembro que Dragon Age não tava ainda no meu radar. Mas, com certeza, Final Fantasy foi meu jogo, assim, favorito da minha juventude. Eu comecei a jogar no PlayStation e, curiosamente, o PlayStation, ele trouxe remakes dos primeiros Final Fantasy. Então, eu joguei o 1 e o 2 no PlayStation logo de cara. E é até curioso pensar nisso, né? Porque o Final Fantasy já tinha remake antes de remake ser algo comum nos videogames. Hoje em dia, sempre, desde o PlayStation 3, né? O que mais tem é a versão remasterizada dos consoles anteriores. Agora com o PlayStation 4 é que teve mais ainda, mas o PlayStation já tinha já algumas versões remaster já. Então o Final Fantasy, com certeza, assim, me inspirava muito, apesar de não ter sido um grande foco quando eu criei a Era do Abismo. Eu diria que o Warcraft também, o Warcraft e os jogos mesmo, principalmente o 2 e o 3. Eu acho que eu conheci, assim, eu comecei a conhecer fantasia medieval mesmo, assim, de como a gente conhece, assim, mais abrangente, de elfos e anões e orcs no Warcraft, e daí que surgiu a minha curiosidade de Senhor dos Anéis, etc. E também estaria Diablo, é uma das principais inspirações pro Praia do Abismo. Joguei muito, morri de medo quando era garoto jogando aquela porra. Você garoto, entrar na sala do Butcher. O 1 e o 2 é sinistro. Não, encontrar o Butcher no 1, assim, e continuar com a calça limpa era um desafio, sabe? Quando você tem, 10 anos de idade, pô. E aqui, uma coisa assim também que os jogos antigos faziam, né? É que justamente pelo gráfico não ser muito bom, a sua mente imaginava muita coisa. Então também tinha um diálogo maior entre a nossa imaginação. Enquanto os jogos hoje em dia são mais cinemáticos, e isso é ótimo para uma narrativa, os antigos eram mais imaginativos nesse ponto. E eu citaria, assim, só para não citar só videogame, também citaria um pouquinho de Lovecraft, não no sentido grotesco, mas no sentido da desesperança do Lovecraft. Eu gosto bastante. É algo bem, acho bem autêntico, bem, algo até raro de se ver. Geralmente sempre tem uma mensagem bonitinha no final, e o Lovecraft não tem isso. Eu admiro muito esse lado mais implacável do Lovecraft. Mas, sinceramente, de literatura, assim, eu diria Tormenta também. Mas, apesar que Tormenta não é só literatura, né? É um RPG que também tem livros. Mas, como escritor, antes de eu começar a escrever, assim, a trilogia Tormenta, com certeza, assim, foi minha série favorita a princípio. E de livros com elfos e anões e dragões, estão entre meus favoritos, com certeza. São todos, hoje em dia, todos. Né? Quando eu comecei a escrever, tinha trilogia só. Hoje em dia tem mais do que só a trilogia inicial. Então, senhoras e senhores, depois desse momento inicial que a gente tinha, assim, a gente se inspirava ainda sem essa intenção de criar, na hora que a gente decidiu criar os nossos mundos para os nossos livros, quais foram as inspirações que vocês escolheram botar nos livros de vocês? Pode começar respondendo dessa vez, José. Eu acho que a primeira coisa que eu falei, não, vai ser, foram mapas. Então eu fui buscar, não foi tipo a olhar para o mapa de Game of Thrones ou o mapa de Senhor dos Anéis ou o mapa de qualquer outra história que tenha. Foi a primeira inspiração que eu tive, foi buscar diversos mapas de diversas mídias, seja filme, série,
jogo, até porque o universo dos meus livros, ele não nasceu para os livros, ele nasceu primeiro para uma campanha de RPG, então era muito menos necessário certas coisas e muito mais necessário o visual do mapa. Então acho que a primeira coisa que eu vi foi isso. Eu acho que, em segundo lugar, de questão estética e construção de mundo, seria The Witcher. Porque quando eu comecei efetivamente a construir o mundo, eu tava tinha acabado de começar a jogar Witcher 3 e o visual daquilo ali me deslumbrava tanto e remetia a tantas outras coisas que pesquisar coisas que se pareciam com Witcher na vida real para trazer inspiração foi o segundo ponto. E o terceiro foi a construção de mundo de Dragon Age Inquisition, que, querendo ou não, o jogo não é efetivamente mundo aberto, mas eu acho que saber que naquele mundo ali existem vários tipos de biomas e várias construções de diferentes formas, mostrar pra gente que tem natureza naquilo ali, que não é só sempre um matagal ou sempre uma cidade alagada, ou sempre várias montanhas, é saber que tem desertos, tem nevoeiros, tem essas coisas todas. Uma coisa que você falou que me chamou a atenção é a questão dos mapas, né, cara? Como que olhar um mapa te inspira, sabe? Eu tenho, inclusive, na minha parede alguns mapas, eu tô até aqui olhando, tem de Westeros aqui e da Terra-média também, e eu tenho mais mapas também, tipo, guardados. E, assim, meu sonho de princeso é ter, tipo, uma parede pra posters, que eu já tenho, né? Mas ter outra parede só pra mapa. Que eu tenho aqui. Tem mapa de Forgotten Realms, tem mapa de Dragon Age. Eu tenho um mapa do seu livro, inclusive, né? De Athenia. Então eu quero ter uma parede assim só pros mapas, que é uma coisa que realmente a gente olha e, sei lá, cara, dá uma sensação, né? Dá uma sensação de querer desbravar mundos quando a gente olha mapas. Mundos que a gente sabe que não existe. Então, três pontos também. A primeira coisa, como o foco do meu livro são dragões, foi procurar tudo de dragão que eu achava por aí. Não só em jogo, mas também em livro, né? Tanto é que em jogo eu achei um jogo antigo, não sei se vocês conhecem, chamado Emerald Dragon. Ele é de Super Nintendo. Clássico. E é um jogo, assim, que o protagonista, ele é um dragão, então eu achei super, assim, interessante, porque era uma coisa diferente na época, né? Ele é super antigo, mas é um jogo muito bom. Então, livros também, e eu sempre brinco, que eu digo que se o livro tem dragão, tem um foco em dragão, eu já li ele, provavelmente. Então, essa foi a minha primeira busca, né, de inspiração para a construção do mundo. E depois, eu queria fazer uma fantasia, que é o que chamam de fantasia sombria, né? Então eu fui atrás de livros que tivessem, assim, que fossem considerados desse gênero, né? Tanto é que foi quando eu conheci a trilogia dos Espinhos, do Mark Lawrence. Uhum. Então, foi um livro foi um livro que me inspirou bastante, justamente pelo protagonista, que ele é um personagem, assim, que não tem nenhuma moral. Ele é ruim, mas ele é um personagem que te cria uma empatia. Tu gosta dele, mesmo ele sendo ruim, né? Aquele, eu odeio amar esse personagem, enfim. E por último, o que falaram até foi a questão da ambientação, né? De como o mundo é, não é só aquela coisa de matagal, como falaram, mas vários tipos de ambientações diferentes, e a minha inspiração nisso foi justamente o The Elder Scrolls, que o Oblivion faz isso muito bem, e o Skyrim também. Então foram esses três pontos que eu, antes de começar a escrever, a me focar nisso, eu sempre tentava me inspirar. Yasmin, por acaso você jogou um jogo chamado Lyre, do PlayStation 3? Não, eu não tive PlayStation 3. Sabe o jogo é esse? Não. Acho que você curtiu, cara. É um jogo que você pilota o dragão. Eu falar, é aquele que tu controla o dragão, isso, né? Isso. Ah, interessante. Eu acho que você curtiu. Talvez ele tenha na PSN, talvez. Curiosamente, assim, é um jogo muito bom, a história é muito boa, os controles são truncados, que ele tentava usar o multi-cap do controle do PlayStation 3, que não era muito bom. Meu irmão zerou esse jogo, se amarrou, ele ficou assim, falou que a história é muito impactante. Uhum. Você, tipo, você é um cavaleiro que monta o dragão, mas você pilota, a jogabilidade é toda do dragão, sabe? E
E foi um jogo que ele, infelizmente, ele faliu a empresa dele, porque, mas não foi culpa da empresa, foi porque ia ser um jogo de Star Wars, de pilotar navinha do Star Wars, que a LucasArts meio que largou o projeto no meio, e aí, tipo, já tinha, pô, todo o investimento que eles tinham feito já pra fazer jogo de Star Wars, que aí eles voltaram pra prancheta e recriaram o jogo todo pra ser um jogo medieval com dragões. E aí, mas aí o custo acabou ficando grande demais, e o retorno não veio à altura. Ele é um jogo bacana, pra, principalmente pra questão da jogabilidade dele, né, que ele é bem... É, ele ajudou muito o PlayStation a desenvolver essa jogabilidade de motion, acabou que não foi pra frente, porque ele realmente não funciona tão bem assim. Mas enfim, acho que você curtia essa ambientação, essa abordagem. Eu vou pesquisar. Obrigada. Imagina. E o Bruno, você? Quando eu escrevo o meu livro, eu tenho uma preocupação muito grande em passar pro leitor que aquilo ali não é só uma história que tem todo um mundo vivo por trás, né? E uma das ferramentas que o Sapolsky utiliza para fazer esse tipo de imersão, e que, vou ser sincero, eu copiei, nem foi uma questão de inspiração praticamente, me copiei, que é aqueles textozinhos que ele bota antes do capítulo em si. Você tá ligado, né, que eu tô falando? Aquilo traz uma imersão, porque, e às vezes pessoas que leiam, que liam aquilo, e aí chegavam para mim, olha, eu não achei a pessoa que falou isso aqui. Eu, claro, ela existe na história, sabe? E elas ficavam, ah, nossa! Aí começava, sabe, a entender mais de que existia realmente um mundo vivo por trás. É, e nisso, The Witcher com certeza foi a minha principal inspiração. No quesito de ambientação, tanto de mapa, de continentes e até de arquitetura, é o que eu mencionei anteriormente, né? Que foi Dragon Age, eu acho que é o que é o mais forte nesse quesito. Até em personagens, tem alguns personagens que eu faço questão de dizer que eu fui inspirado, como na minha história tem um mago, né, que foi claramente inspirado no Doria, que é um dos personagens que eu mais considero de toda a história dos videogames. É excelente, nossa, é excelente, um dos melhores. Fantástico a criação, e eu me senti compilado a homenagear ele de alguma forma na minha história, sabe? E a cidade em si que se passa a história, né, em Ravenia, ela lembra muito, ela traz muito essa questão de Orlais. Do Dragon Age. Eu não sei se vocês chegaram a ler os livros do Dragon Age, mas Orlais nos livros é muito mais majestosa do que ela é no jogo, sabe? Inclusive as pessoas que leram o livro e que sabiam que ia ter Orlais no Dragon Age Inquisition, pô, pensavam que ia ser algo fantástico, e infelizmente é só uma porçãozinha pequena do jogo, sabe? Mas mesmo assim já é o suficiente pra trazer aquela arquitetura meio... Cara, meio francês, assim, né? Tem uma pegada forte com francês e tal. E... É, essas são as maiores inspirações. E pro segundo livro, que eu tô abordando a parte nórdica, eu, claro, tem a questão das séries que a gente assiste, Vikings e tal, né? O próprio Skyrim, que se passa praticamente na parte nórdica do continente. Como é que é o nome do continente? É Tamriel, né? Tamriel. Isso. Mas eu trago um jogo em específico, tá? Que é o... Não sei se vocês já chegaram a jogar, que é o Hellblade. Senua's Sacrifice. Já. Ligado no jogo, nunca joguei não. Sensacional. Esse jogo é magnífico, sabe? E eu trago um pouco dessa inspiração de como é atmosfericamente, sabe? Trazer aquela atmosfera do jogo, que é aquela coisa de solidão o tempo todo, de perseguição que a personagem sofre. De até um certo nível de esquizofrenia, né, que ela tem, pro livro, sabe? É, mas esse é um projeto pro futuro, vai demorar um pouco pra sair. Mas ainda assim, né, dizer que os jogos, querendo ou não, eles ainda estão muito presentes na inspiração. E se parar pra observar, na maioria dos casos aqui, os jogos inspiram mais as pessoas do que os próprios livros. Né? Um fato curioso. Cara, é porque a gente emerge, né, em muitos níveis no jogo. É música, é jogabilidade, é história, visual. Então, realmente, isso inspira muito e eu acho que tá aí pra nos ajudar, sabe? Até porque, eu lembro quando eu era adolescente, na época, assim, que eu raspava o cabelo e andava de regata, andava de skate e usava spike no braço, sabe essa fase? Então, nessa época, teve um amigo meu, que, assim, é um cara que é bem mais velho do que eu, meu amigo até hoje, é um cara, assim, que é muito influente pra mim. É, e teve um dia que chegou assim pra mim e falou, pô, Bia, tava batendo papo com outro amigo meu, e ele me deu o seguinte questionamento, e eu tô trazendo ele pra você agora. Quando você viu Senhor dos Anéis no cinema, como é que você se sentiu? Pô, achei irado.
você saiu do cinema, qual foi a primeira coisa que você pensou? Eu falei, ah, sei lá, cara, ele joga RPG. Aí eu, é verdade, né? Faz sentido. Ele, beleza, você viu Matrix. Aham. Você, como se sentiu? Ah, achei irado Matrix. Saiu do cinema e pensou em quê? Ele, joga RPG. Eu, é verdade. Ele, Bê, somos todos nerds. Sabe? E assim, por acaso, eu era baterista e esse cara era vocalista de uma banda nessa época, sabe? Então, assim, hoje em dia, eu não sei nem que a escola hoje em dia, né? Mas ser nerd é uma coisa mais cool hoje em dia. Na minha época era tipo, não revele pra ninguém que você joga RPG, que você vai ser zoado, sim, não vai pegar mais ninguém. Bom, não pegar mesmo, então tanto faz. Mas enfim. Mas então, o que eu quero dizer com isso é que, cara, somos todos nerds. Então, hoje em dia, ainda mais agora que somos adultos, a gente consegue até mesmo abraçar nossas nerdices, nossas peculiaridades. E tipo, só dane-se, cara, é divertido pra caramba, sabe? Mas falando um papo um pouquinho mais até sério, profissional aqui, né? Você falou do... Como você se inspirou no Witcher, no Sapolsky, né? E me lembrou uma frase de um certo artista, não sei se vocês já ouviram falar dele, mas a frase é: bons artistas copiam, grandes artistas roubam. E essa frase é de Pablo Picasso. Eu não sei vocês, eu não vou discutir com o Picasso. Sabe? Então, eu até discutiria de repente com o Sapolsky, se eu fosse enlouquecer um dia. Até discutiria com o Martin, talvez, mas com o Picasso eu não discuto, não, cara. Então, no fim das contas, isso é, inclusive, um objeto de estudo, cara, sobre questão de inspiração, de cópia, de roubo, né? Até que ponto a gente tá realmente criando algo novo. Mas eu não vou entrar aqui nesses méritos, mas eu acredito que ser autêntico é muito mais você fazer do seu jeito do que você realmente tentar fazer algo que não foi feito ainda, porque isso é surreal. Com toda certeza absoluta. E só fazendo um paralelo aqui, eu tinha maneiro com esses bagulho aí, sabe? Antes de começar a escrever de o que, que era cópia e o que não era. Aí eu conheci um livro chamado Roube como um Artista. Não sei isso, se exato. E aí depois desse livro aí eu fiquei, nossa, bem mais tranquilo, sabe? Total. Sabia que não tinha nada a ver. E, bom, respondendo também pra analisar esse tópico e pro próximo, as minhas inspirações pro meu livro foram principalmente, cara, Diablo foi o ponto inicial. Eu tava jogando Diablo 1 de novo na época que tava pra lançar o 3, e aí eu tava, comecei assim a imaginar como seria essa ambientação aqui de Diablo, mas com elfos e com anões, etc. E daí foi progredindo, né, pra, cara, e se a guerra acabasse e os demônios vencessem, né? E aí é que entra esse diálogo com Lovecraft, né? A princípio não tem horror cósmico na minha criação, mas tem o lado confiante da desesperança. Então, Diablo foi uma das principais inspirações. E eu trouxe também um pouquinho de Silent Hill, que é um jogo de terror, mas não no sentido da mitologia de Silent Hill, mas também nesse feeling de trazer algo mais pessoal, sabe? Mais intimista. Não ser só, tipo, ah, vamos enfrentar um... Tipo, o Senhor da Nerd, no fim das contas, é uma guerra contra um inimigo muito maior do que os heróis, né? Uhum. Mas eu queria algo mais pessoal, sabe? Mais íntimo pros personagens. E daí o Silent Hill me ajudou bastante a me guiar nesse sentido. E de mundos fantásticos, é principalmente isso, porque eu particularmente, quando eu leio Leonel Caldela, Dar Spoa, Afonso Solano, Karen Soarelli, etc., quando eu leio Martin, Tolkien, etc., eu procuro me inspirar mais na escrita deles do que no mundo que eles apresentam. O mundo inspira, mas aí eu copio menos esse mundo, sabe? Eu me baseio muito mais assim, em como que eles usam verbo, como eles usam descrição, narrativa, diálogo. Claro, então, pode crer, exatamente. E aí é outro debate, sabe? Até podemos falar disso exato. Em outro episódio. Mas eu leio para ganhar essa bagagem. Fugiu a palavra agora. Mas enfim, eu leio pra realmente ver a parte mais da escrita, mais técnica e menos inspiração em si. E pra inspiração eu busco pensar fora da caixa. E agora que a gente já falou de que inspirou a gente antes de escrever e também nesse momento inicial, quero perguntar pra vocês como foi o processo criativo inicial de vocês? Quando vocês decidiram e tomaram assim consciência, estou criando um mundo. Como foi esse processo pra vocês, como que vocês escolheram as inspirações, como vocês destilaram as inspirações de vocês e tudo mais? Cara, assim, essas perguntas, elas vão bem de encontro uma com a outra, né? Porque
No final se resume a exatamente a mesma coisa, né? O curioso é que o que me fez dar o tino de escrever, tipo, ah, vou escrever uma fantasia, foi as Crônicas de Gelo e Fogo, né? Mas o que me continuou escrevendo e o que inspirou a minha escrita de fato foi The Witcher, não tem nem o que comentar. Eu simplesmente ia escrevendo, agora parando pra raciocinar, tipo, se fazia algum tipo de processo. Tem gente que faz, né? Tipo, um esquemazinho, ah, vai ser isso, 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 isso. Eu não passei por essa fase, não, cara. Eu simplesmente ia escrevendo aquilo que eu achava que eu queria escrever. Bem, bem simples, bem, bem direto. E aí, quando eu tinha algum problema de se eu não tava tendo mais criatividade pra fazer, eu esperava um pouco e depois de uns dias eu voltava e voltava tudo normal, sabe? E continuava escrevendo. Então você criou a história e o mundo ao mesmo tempo. Com certeza, com certeza. Foram dois processos feitos ao mesmo tempo. E aí, assim, eu ia criar um personagem, tá? Eu quero que tenha um personagem assim na minha história. Aí eu falei, bah, mas se, talvez ele tinha até pinta pra ser um personagem principal, sabe? Que acabou sendo. Que é o caso do Jason, não sei se tu já chegou no capítulo 4. Já cheguei no Jason já. É, então, ele ia ser um personagem completamente secundário e acabou se tornando um dos personagens mais importantes da história, sabe? Aí eu penso, não, mas se dá pra criar um pouquinho mais esse personagem. E assim eu vou trabalhando, sabe? E esse personagem tá inserido aonde? E essas influências ao redor dele fazem a personalidade dele, sabe? E assim a gente vai trabalhando. Desde de cenário até questão de família e tal. Tudo, parando pra pensar, parte sempre do personagem agora, nesse sentido de criação de mundo e tal. Interessante. Eu parto do personagem. E aí eu fico... Analiso os fatores que poderiam influenciar na personalidade desse personagem e aí sim eu começo a trabalhar essa questão interna e tal. Por exemplo, o Jason é um personagem completamente eloquente, né? E aí, pra isso, ele tem que ter tido uma educação muito boa, sabe? E aí eu começo a explorar essa questão das faculdades no meu mundo, sabe? Essa questão da educação, como é que funciona o sistema de educação no mundo. E assim vai indo. Você falou do Jason ser, a princípio, secundário, que se tornou mais importante. É interessante como isso acontece. Um exemplo disso é a lenda de Drizzt, de Forgotten Realms, que quando o escritor Salvatore começou a escrever, se não me falha a memória, o outro ia ser o herói, é o Ulfgar, que é um bárbaro humano. E aí, mas o Drizzt se tornou tão interessante que ele parou, olhou assim e falou, cara, não, o herói é o Drizzt. E tá aí ele repensou, né, no foco da narrativa, dando prioridade ao Drizzt, e é um dos livros, assim, de romance, de RPG mais célebres que existem. O Drizzt é, possivelmente, um dos personagens de RPG, assim, NPCs de RPG e de herói de livro, um dos, com certeza, mais famosos. Não sei se é o mais famoso, mas com certeza um dos mais famosos. E foi assim, ele ia ser um secundário que se tornou herói, tanto que depois que o autor escreveu a trilogia em que o Drizzt é o herói, ele escreveu outra trilogia contando a origem do Drizzt, como que ele saiu do reino dos elfos negros, Mesoberranzan, e foi pro mundo dos humanos, pra superfície, e contou como é que foi esse começo dele de carreira. Então é bacana quando a gente tem realmente essa questão, né? Eu sinto um pouquinho disso no meu livro, porque eu pensei no Draco como principal, mas depois eu decidi que o Gladius seria tão importante quanto o Draco na narrativa. E aí eu tento hoje em dia manter o equilíbrio entre os dois, né? Mas então eu acho que a criação é essencialmente orgânica nesse sentido. Uhum. E você, José, como é que foi o começo de botar a mão na massa do seu mundo? Cara, antes de pensar no meu mundo como... É aquilo que eu disse, antes de pensar no meu mundo como um mundo literário, eu pensava em um mundo onde as pessoas pudessem sentar, olhar para o mapa dele e jogar, e partir de tal lugar para tal lugar, numa campanha de RPG e coisas assim. Então, a primeira coisa que saiu foram os continentes. Eu vi no vídeo no Instagram de um cara falando assim, se você quer criar um mapa, a coisa mais fácil do mundo é essa. Aí ele virava para um papel em branco, ele jogava feijões e ele contornava. Ah, sim. E o primeiro rascunho de Athenia, ele foi desse jeito. É completamente diferente do que tem hoje, até porque quando eu decidi, eu falei, não, agora deixa de ser um mundo de RPG para ser um mundo literário e de RPG. Porque eu acho que eu e os meus amigos não vamos sair dele nunca, mas... Quando eu disse, não, vai ser um mundo literário, eu não só reformulei fisicamente o espaço, como eu tive que reformular também
de população e coisas assim. Eu tive que criar conceitos que eu não tinha, eu tive que, sei lá, inventar uma criação de mundo, a transcendência de Atena e tal. Então, eu acho que o primeiro passo, o start que eu tive assim, foi isso. E um processo para fazer o mundo, ele antes, eu desenhei primeiro, depois, durante a história, eu ia fazendo, não. É, a história do livro vai se passar aqui, aqui, aqui e aqui. Eu tinha, sei lá, descrição de tipo, três lugares, dois lugares de três, saca? Então, antes de eu começar a escrever efetivamente, eu ia, sei lá, criava uma historinha curta, um resumo de quem fundou aquele lugar, como é que ele criou, como é que ele se desenvolveu. E a partir, só comecei efetivamente a escrever a história depois que eu tinha tudo isso pronto. Depois que depois que a Tênia estava pronta, que eu comecei. Tanto que tem certos toques que eu dou durante o livro de coisas que aconteceram há muito mais tempo e aconteceram, ou em alguma campanha da gente, ou dois. É, são grandes histórias e lendas que eu inventei para determinados lugares. É, quem faz parecido com isso é o Eduardo Spohr, que a Batalha Apocalipse e Filhos do Éden começou como um RPG dele com os amigos dele, e aí depois ele aproveitou esses personagens nos livros. Então tem assim, tem alguns personagens que na verdade eles são tipo anjos importantes no mundo, na cosmologia, e eram na verdade personagens de amigos deles. E se não me engano até o casal principal, aí eu já não sei se foi jogada RPG ou se foi só inspiração mesmo, mas o casal da trilogia Filhos do Éden, o cara principal, Daniel, é inspirado no irmão dele, que é o Thiago Rex, e a Kyra é na irmã dele. Mas eu não sei agora se ele jogar no RPG, e aí ele transformou os personagens e os heróis, né, da mesa RPG no livro, ou se é só realmente inspiração nos arquétipos que eles gostam, né, nessa influência, já não sei. E você, Yasmin, como foi o começo de botar a mão na massa pra criar seu mundo? Ai, foi uma confusão, porque eu tenho um milhão de versões da história, porque eu começava escrevendo e eu fazia o mundo junto, que eu estava, no momento que eu estava escrevendo, eu estava fazendo o mundo. Então chegava um momento que eu não tinha, que eu queria criar um personagem, e eu tinha que voltar tudo de novo para poder inserir esse personagem. Então eu tive que reescrever essa história mais de 10 vezes, até chegar no mundo, num lugar, num ponto que eu queria, ainda não era o que eu queria, né? Ainda eu tenho meus arrependimentos. Nada, eu acho. Quem não tem, né? Quem não tem. Então, essa foi a minha conclusão, né? De querer fazer o personagem e o mundo ao mesmo tempo. Mas você, tipo, tinha que reescrever parte do livro por causa disso? Ou era só de replanejar? Isso. Não, eu tinha que reescrever, porque eu adicionava um personagem e pensava assim, nossa, seria legal ter um antagonista pra fazer isso, isso e isso, e ajudar nisso. Só que daí, se eu faço ele, eu tinha que voltar lá no começo. E o que eu fazia? Eu reescrevia tudo de novo. Nossa. Porque eu achava difícil reorganizar, né? Então, foi um processo bem demorado até sair essa versão final. Porque, por exemplo, personagens que seriam só, assim, coadjuvante, se tornou protagonista. Né? Antes era só uma protagonista, agora tem duas. Uhum. Antes era só três personagens principais, agora tem, sei lá, oito. Então, foi uma grande confusão. Por isso que eu sempre recomendo planejar bem. Claro, não planejar tanto, porque às vezes não dá problema, né? Mas planejar assim, pra gente não ter que reescrever ou reorganizar tudo de novo. E dá trabalho. É por isso que também esses livros são gigantes, né? Tem quantas palavras esse livro, você sabe? O primeiro livro tem 170 mil. Uau! O segundo livro tem 200. Uau! 200 mil palavras. E o terceiro, agora, que vai lançar, tem 240 mil palavras. Jorge R. Martin te saúda. Aham. Uhum. O meu maior tem 110 mil palavras, o segundo tem 90 mil, né? Então... Tem 90 mil palavras. É, então, modesto. Eu me sinto cara modesto vendo esses livros. Isso sim, são livros. Até o livro de contos, né, da de fantasia, que eu pretendia fazer, sei lá, 20 mil palavras, ele ficou com 90 mil.
Só 10 vezes só. É nessa hora que você vê que o livro, a antologia da Yasmin tem mais palavras do que o meu romance. É isso, né? Então, eu sou um pouquinho prolixa. Personagem demais. É quem vê Yasmin assim na foto do livro dela, né? Quem vê aquele sorriso lá, meigo, quem ouve a voz dela assim, né? Tão calma, nem sabe que ela é trucida. Ah, dela, que é uma maníaca aqui. Não, você entende porque ela mata tanto? Porque ela cria muito, mano. Começa a sobrecarregar a história, ela vai matando. Isso, é por isso que eu tenho bastante personagem, porque daí os leitores se apegam e tu mata eles e aí os leitores, né? Pois é, e falam de mim, falam que eu sou mal, essa pessoa. Bom, é bom. Mas eu também fui que nem vocês, assim, que nem vocês, no caso, o Bruno e a Yasmin, de, a princípio, criar o livro, escrever o livro, criar o mundo, meio que ao mesmo tempo. Eu tinha algumas noções, assim, na cabeça, mas eu tinha pouco controle. No começo foi, assim, bem intuitivo. Mas eu tive momentos, assim, que eu realmente parei e escrevi, assim, a enciclopédia do livro. E aí, depois eu voltava. Eu ia e voltava, assim, em alguns pontos, né, ao longo da escrita. Mas chegou a ter esse momento que eu realmente parei e falei, não, deixa eu escrever aqui um textinho pra me guiar desse Exato. Reino. Até teve alguns momentos desses. Tanto que no fim dos meus livros tem o Codex. Que é, eu me inspirei no, é pra criar o Codex, eu me inspirei no Codex de Dragon Age. Inclusive, uhum. Uma questão pra mim, assim, que eu quando você tá jogando Dragon Age e tá carregando o jogo, ele dá uma informaçãozinha, às vezes, ou dica do jogo, ou dica do cenário que você tá, ou então um resumo da história que você tá, ou até, na verdade, do mundo mesmo, né, do lore do mundo. E tem o Codex. E eu fiquei meio assim, falei, cara, eu quero botar essas informações no meu livro de uma forma mais enciclopédica, mas como fazer? Uma das ideias que eu cogitei era botar o Codex entre os capítulos. Mas eu decidi, não, vou deixar o Codex no final do livro, que é como o Martin faz, inclusive, né, que tem lá no final as páginas, funciona assim. E o que me inspirou em Dragon Age, pra botar em narrativa isso, é porque tem aqueles momentos do acampamento, em que você pode conversar com os companions, e aí eu botei os entreatos no meu livro, que são diálogos entre personagens, e aí essas duas ideias eram de Dragon Age. Mas pra criar um mundo, eu lembro, inclusive, na verdade, que assim, eu decidi escrever o livro sem ter a ideia do livro, na verdade. Eu falei, cara, não, eu escrevi contos já, e eu falei, não, mas não vou ficar pra sempre internet, preciso ter um livro, um romance. E eu senti que eu tava pronto em algum momento, depois de escrever vários contos na internet. E aí foi, tipo, tá bom, e agora? Sabe? O que hoje em dia eu acho fascinante, né? Esse momento de, ok, eu posso ir pra qualquer direção. Uhum. Mas o que eu decidi foi que eu usei alguns heróis que eu já tinha escrito já em contos, só que eu não tinha, assim, um mundo. Eu tinha histórias pequenas, não tinha um mundo pra aquelas histórias. Então eu usei aquele elenco e aí eu comecei a criar primeiro as histórias deles e aí eu comecei a criar um mundo para essas histórias. E aí eu meio que queria separado o mundo e o elenco. E aí eu juntei os dois e foi meio que... Eu tive que adaptar ambos, né? Tive que adaptar o mundo e tive que adaptar o elenco pro mundo. Então o começo foi bem intuitivo, mas uma das coisas que eu fiz e faço, inclusive... Depois que eu escrevi o primeiro livro, foi bem fazendo e criando a princípio, mas eu cheguei assim a parar momentos de sentar a bunda no computador e escrever só sobre o mundo e ler para me inspirar e consultar livros e consultar assim, livros sobre o mundo do Game of Thrones, sobre o mundo do Spore também, ler livros de RPG também, para sentar realmente e desenvolver esse mundo. Então hoje em dia eu já não escrevo... Mentira, eu faço assim. Eu ia falar que eu já não escrevo mais sem criar primeiro. Sem já ter o mundo criado, uhum. O cenário criado, e aí... Mas mentira, tem vezes que eu realmente começo a criar a história e, pô, peraí, deixa eu criar então um cenário pra essa história, onde que se localizou, né, do mundo. Tanto que, na verdade, um macete que eu faço, tá? Bem desonesto. Mentira, não é desonesto não, mas uma coisa que eu faço que tem, assim, o palco principal da Era do Abismo, do primeiro livro, é a Liga Prateada. São três reinos que são aliados. E aí tem outros lugares também, tem a República Azul, que é uma república, né, em vez de ser, são cidades-estado, em vez de ser reinos independentes. Tem a União a Vapor,
que é o lado mais steampunk do mundo. E nisso tem a, acho que é Planalto dos Príncipes, Planície dos Príncipes, acho que é Planalto dos Príncipes. Que ali é o seguinte, é uma porrada de reino e feudo grandes mais, que é tudo independente. Aí quer dizer, quando eu quero criar uma coisa nova que não se encaixa em lugar nenhum, eu jogo bota lá. Bota ali. Ok, isso não se encaixa em lugar nenhum, então vai pra lá. Aí quando eu quero criar, expandir o que eu já criei, aí eu uso a Liga Prateada, uso a República Azul, uso a União a Vapor, mas quando eu quero só criar um lugar independente, desconectado, mas quero que seja a Área do Abismo, eu taco o Mato dos Príncipes. Que... me inspirei em Dragon Age, como sempre, que tem as Free Marches, né? Uhum. Que eu não sei como é que é em português agora, mas que é o cenário do segundo livro, do segundo jogo, e que chega a ter uma participaçãozinha, assim, indireta no terceiro jogo também. Um adendo aqui, tu falou essa questão do Codex, né? É, no primeiro livro eu faço meio que isso, né? Em vez de botar o livro segura, inteiro, segura, eu boto segura, só... Segura, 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 segura. Essa é a próxima pergunta. Opa, vamos lá. Já que você já tá invadindo, cara, igual o João Kleber, né? Para, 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 para! Para, para, para! Vamos lá. A minha quarta pergunta, então, já responde já, Bruno, já que você já tá já pra não também não ser um coito interrompido aqui, né? É, pra não me censurar. Como vocês mantêm o registro ou controle do mundo? Como fazem isso? Quais elementos julgam importantes pra manter registrado? Por favor, Bruno, dá o... reseta aí sua resposta, fala, por favor, e segue. É. Seguinte, cara, como é que a gente faz registro? Eu simplesmente adotei essa ideia do Codex há um tempinho atrás, né? Eu crio, vamos dizer, tá? Tem um personagem lá que ele estuda em tal faculdade, um personagem não tem nada a ver com a história. Quer dizer, tem a ver com o mundo, mas não com a história, né? Ele não aparece em momento nenhum. E ele é um cara, um teólogo, por exemplo. Aí dentro do livro, numa sessão específica, eu crio um livro como se fosse ele escrito, tipo, as religiões do mundo e tal e tal. E aí, a partir de lá, eu começo a descrever tudo sobre aquela religião, sabe? Por exemplo, tem a religião principal do livro é o fogo sacro. E aí, a partir de lá, eu explico. Ele explica como é que surgiu, quais são as divindades, como é que funciona, quando é que ela foi disseminada pelo mundo, quais são os problemas que ela tiveram, quais foram as cruzadas que fizeram parte dessa religião. Aí ele faz o contraponto com a religião oriental, que já é um pouco mais inspirada nos deuses do Egito e tal, né? E aí também faz um contraponto ao paganismo, como é que foi a primeira reação do homem ao encontrar a ter noção de que existiam os deuses pagãos. E essa é a principal forma que eu faço o controle, sabe? Eu crio livros dentro do livro. E aí eu compilo tudo e deixo no cantinho lá. E agora eu tô pensando em colocar eles no segundo livro. Entre os capítulos. Mas você já escreve já de forma como se fosse a leitura dentro do mundo. Não é uma coisa assim mais registro, não é uma coisa mais técnica. É algo realmente mais imersiva. É, mas... Sim, mas daria pra dizer que tem uma certa tecnalidade, né? Porque... é um livro, como se fosse uma citação de um livro dentro de um livro, sabe? Não é algo dentro do texto, do da história, sabe? Mas, por exemplo, seria algo mais Silmarillion, que é bem narrativo, ou algo mais Sangue e Fogo, que é mais os registros dos mestres de Westeros? Ah, seria mais Sangue e Fogo, com certeza. Seria Saquei. Entendeu? Aí, eu geralmente não começo escrevendo assim, tá? Eu escrevo um pouquinho só, vou pegar um exemplo sobre a religião, tem uma cena específica que os caras estão falando sobre a religião é boa, né? A religião, e aí eles citam Deus tal lá na frase, tá? Aí a partir daquilo ali eu começo a criar. Eu não começo já desde o princípio escrevendo esses pequenos livros dentro do livro, sabe? Tem um agora no segundo livro, e eu tô dando bastante ênfase à questão da magia, né? E como é que funciona o estudo da magia. E tem muito disso, de autores magos que fizeram livros para as pessoas que estão querendo aprender magia e estudar. E aí eu coloco esses livros dentro da história, sabe? Em forma de livro mesmo. Por exemplo, tem um que como é que é? A introdução à rapinagem. A rapinagem, na minha história, é nada mais que um spell thief, uma pessoa que pode roubar magia de outras pessoas, sabe? E aí tem lá dentro, tem como é que funciona, quais são os processos, quais são as consequências da rapinagem, entendeu? E assim eu vou fazendo, eu vou escrevendo. Aí quando vê, tipo, tem 3 páginas só dedicadas a um livro, sabe? E você escreveu esses
textos mais durante a escrita do seu próprio livro ou depois, ou você tipo dá uma pausa e escreve tudo e depois volta, ou vai embutindo logo? É durante, cara. Eu tô escrevendo a história, quando vê eu paro que eu tô escrevendo a cena que eu tô escrevendo, porque deu a ideia, e eu começo a escrever o livro, aí eu paro de escrever o livro, volto pra história. É assim, não costumo dar atenção, até porque eu acho que não é eficiente tu falar assim, bah, eu vou fazer isso aqui vai acabar agora e eu não vou mexer mais, sabe? Eu vou acabar mexendo alguma coisa depois, então não vale a pena eu dedicar tanta atenção assim à criação de um documento que eu sei que eu vou acrescentar ou até tirar coisa depois, sabe? Por isso que eu fico nesse revezamento. É um pouco da história, faço a citação, vou pro livro, volto pra história. Saquei. E você, Yasmin? Você registra, controla? Você tem um textinho à parte? Como é que você faz? Então, eu tenho um documento no Word à parte, que eu comecei a fazer depois das minhas várias reescritas e ver que fazer história separada, junto com o personagem não dava muito certo, né? Então eu comecei a fazer esse textinho com todas as informações. Mas dentro do texto, quando eu tô escrevendo, eu cito alguma coisa, mas eu não gosto de contar isso no texto, né? Que é aquilo que... eu sou muito chata com isso, que é aquele infodumping, né? Uhum. É uma informação, mas pra mim, se a informação tá lá e não acrescenta em nada pro plot ali no momento, uhum, eu não coloco. Então, eu geralmente coloco no final do livro, né? Alguma informação a mais, por exemplo, de alguma religião. Tem uma religião no livro que se chama o Duar Virtuan, né? E eu cito algumas coisas que são importantes do plot, mas aí no final do texto do livro, se o leitor quiser se informar mais, ele vai ter um textinho explicando alguma coisa. Mas com o que ele lê no livro, ele vai ter o suficiente. Então eu sempre faço assim com qualquer religião, qualquer o panteão de deuses também, porque como tem várias culturas, tem deuses diferentes para cada uma, e cada uma vê os outros, não acredita em outros. Então essas coisas eu cito sempre nesse codex, no texto à parte, né? Para não encher tanto o texto. Como alguns... Tem alguns exemplos que eu sempre cito pro Bernardo, que é a Sarah J. Maas, que ela faz muito isso, uhum, né? E me incomoda bastante quando eu leio, que eu geralmente vou pular no texto. Se é algo que, se é algo que não tá dando efeito pro texto, só sabe, o encher de linguiça, eu pulo. E continuo lendo até onde é o plot mesmo. É, tem autores que são assim, cara. Sinceramente, o Tolkien é assim às vezes. E a gente às vê. Vezes. É, não. Tipo. Às vezes? Tem trechos que você pode tranquilamente virar assim, três páginas. Opa, um diálogo. Aí você volta a ler. Tem vezes que isso acontece. Tem, o Silmarillion eu achei disso. Assim, não. O Silmarillion eu desisti quando eu li uma frase inteira, uma página inteira, e eu já não sabia mais o que era raça, o que era personagem, o que era lugar, o que era. Eu falei, ah, cara, perdi o sentido desse livro. Aí eu fechei o livro. Real, abandonei realmente esse Marillion. Não, abandonei esse Marillion. Me julguem, beleza. O choro é livre, pode me xingar, pode dar dislike, mas mano, só perdeu sentido pra mim, desculpa aí. O que é bom, sinceramente, gente, né? Tipo, não dá pra todos os escritores partirem do mesmo ponto de partida. Não dá pra todos os escritores partirem do mesmo lugar, sabe? E assim, enfim, isso é outro debate. Fala você, José, como é que você faz pra manter o registro, o controle, quais elementos você acha que é importante manter registrado? Primeiro, eu mantinha cadernos. Aqueles sketchbookzinhos pequenininhos, eu fazia as anotações lá. Quando eu enchi 3 em um mês, eu tava gastando muito dinheiro com isso, eu falei, eu preciso fazer isso no computador. Uau! Aí com o livro dela de 1.000 palavras, é. De milhões de palavras, e você com os cadernos de milhões de palavras. Exato. Aí, não, mas é porque eu desenhava também, eu fazia anotações com os desenhos e tal, então comia muita folha. Então, aí eu passei a fazer isso no computador. O OneNote hoje é o meu companion favorito para escrita. Então, assim, para quem não sabe, o OneNote ele é tipo o bloquinho de anotações do Office. Uhum. Então, quando ele eu tenho, tipo, antes de eu escrever, eu sempre abro ele. Eu tenho o planejamento do livro, tudo lá. Então, hoje eu faço tudo nele, inclusive estou no processo de passar esses 3 cadernos para ele, para parar de ter que estar procurando os cadernos o tempo todo para consultar as coisas. Mas, de primeiro, eu sempre anotei, tipo, como é que as raças são fisicamente, depois como é que são os lugares, extensão de território, quem governa qual,
quais são os reinos de qual, onde é que vive cada raça, onde é que tem a maioria dos monstros e coisas assim. E depois eu comecei, eu tenho dois blocos, assim, duas páginas de anotações. A primeira é essa, que é de coisas físicas e visuais, e a terceira é de coisa histórica. É, se eu estou escrevendo alguma coisa, eu estou, por exemplo, tô no meio de um capítulo, e aí eu citei algum acontecimento histórico que eu não tinha anotado antes. É, sempre acontece isso. Ou eu volto para o meu plano de acontecimentos históricos e vejo alguma coisa que encaixa ali, que eu poderia falar. Ou eu falo ali, volto pro de acontecimentos históricos, anoto rapidinho e depois eu desenvolvo aquilo ali. Então, é isso. Eu acho que, tipo assim, tem certos acontecimentos muito grandes que aconteceram e mudaram a dinâmica do mundo todo. E esses eu tenho data, hora, quem tava, quem não tava. Mas tem outros acontecimentos que são menores, de tipo, ah, não sei quem dominou tal cidade, que querendo ou não é grande, mas é grande só para aquelas pessoas daqueles lugares. Então, quando influencia aquilo ali, eu desenvolvo mais. Quando eu não vou precisar naquele momento, eu deixo pra desenvolver depois. E é isso. Saquei. Isso é... Pra gente é meio delicado, né? Porque eu lembro que... Por exemplo, eu acho que é importante a gente pensar que o leitor, ele possivelmente nunca leu nada parecido com o nosso livro. Uhum. Quando ele começa. Então, por exemplo, não gosto de... Ah, e aí o elfo negro chegou e... Tipo, mano, se a pessoa só leu Harry Potter... Ela vai imaginar o Dobby. Exato. E se ela só leu O Senhor dos Anéis, ela até pode até imaginar o Legolas negro. Mas, sabe, tem um risco aí. Né? Então, eu acho importante pensar nisso. O leitor pode nunca ter lido nada. Até quando eu comecei a escrever Era do Abismo, eu acabava ficando meio infodumping. Não no sentido de trazer informação necessária, mas de trazer realmente uma descrição meio enciclopédica. Né? Que até... Cara, a descrição era boa, mas... encaixada no lugar errado. E teve uma oficina que eu fiz de escrita que a pessoa disse isso, olha, não me incomodou em um capítulo. Eu não sei como é que fica esse ritmo narrativo o livro inteiro. Pode crer. E aí, realmente, eu acho que ficaria cansativo, pesado, sabe? E não é a leitura... Tipo, o que eu pensei foi, cara, se eu, os livros que eu gosto fazem isso, não fazem. Então, eu pensei duas vezes e voltei atrás. Então, muitas vezes, inclusive, esse primeiro momento, em tipo, ah, e aí falou de Goblin pela primeira vez, dá a descrição do Goblin toda, de comportamento, aparência, etc. Recortei, joguei pro final, né, ok, isso aqui é meu registro, isso aqui é a minha anotação pessoal, que eu preciso apresentar isso na prática. E aí, tanto que eu só realmente escrevo os Goblins quando eles são vistos, e aí já estão, assim, meio que no habitat deles, e aí tem toda a descrição de como eles estão se comportando, como que eles estão, como eles se organizam, como eles a aparência deles e tudo mais. Então ficou muito mais na prática na hora de botar no papel mesmo. Mas isso foi assim, no primeiro momento. Mas aí comecei a escrever e não registrar. E aí, até quando eu decidi assim, quando eu percebi qual era o escopo do meu livro, sabe, até chegou um ponto que eu falei, não, cara, essa cidade aqui, eu descrevi como se fosse só mais uma cidade normal, sem nada de interessante. Mas eu senti que o livro tinha poucas assim, localidades fantásticas, realmente chamativas. Aí eu falei, não, então eu vou revisar. Então a cidade passou a ser uma cidade que tem um templo assim gigante na cidade. Um templo que você consegue ver ele mesmo de fora. E aí mudei essa... Isso é importantíssimo. Essa descrição, mudei o cenário, né? Tive que escrever parte do capítulo pra isso. E aí, o que eu fiz também? Eu pegava a descrição do livro, que eu já tinha feito já, copiava, jogava no Codex, e aí ali eu tirava assim, eu narro em primeira pessoa. Então eu tirava assim, a primeira pessoa estava em terceira e organizava de forma mais informativa do que narrativa. É assim que foi assim, o começo dos registros. Foi muita coisa que eu fiz, foi realmente copiando o que eu já tinha apresentado no livro e depois revisando de forma mais enciclopédica. E aí, hoje em dia eu já tento já criar primeiro e usar depois. Nem que seja assim. Eu não fico assim, criando o mundo inteiro e depois criando o livro inteiro. Mas ok, esse capítulo vai ter a cidade nova. Então eu já penso antes como é que essa cidade, já faço a descrição já nesse molde do Codex hoje. Então, mas assim, no primeiro momento, na minha primeira escrita, foi muito assim. Eu criava para aquele capítulo e depois que eu registrava. E aí, tanto que, não sei vocês, mas quando eu terminei de escrever o livro, assim, não tinha padrão, né, no Codex, não tinha padrão nas informações. Às vezes eu descrevia
detalhes de um lugar que não tinha, tipo, por exemplo, a arquitetura, sabe? Eu descrevia muito a arquitetura de um lugar e pouco de outro. E aí eu chegava, não, então vamos aqui dar realmente uma arquitetura única para cada lugar. E aí aprofundava essa descrição. Então, essa cidade, ao redor dela, tem um pântano de um lado e um rio do outro, por exemplo. E no outro não dizia nada do que tinha ao redor da cidade. Exatamente. E aí, nessa hora que a gente vê, né, que a gente olha o que a gente já escreveu, que a gente, ok, então vamos equilibrar aqui os pontos que tem para ficar algo mais harmônico, né? E aí, realmente, eu busquei, assim, dar um códex, assim, realmente bem informativo de tudo que eu usei no livro. E tanto que eu criei quanto que eu usei, né, de raças, de reinos, magia, como é que funciona a magia, das entidades. Aí, por exemplo, no segundo livro, eu uso um pouquinho mais de horror cósmico no segundo livro, que eu não usei, acho que nada no primeiro, que eu me lembro, acho que nada mesmo, não usei. Fui, inclusive, justamente porque todo mundo usa horror cósmico hoje em dia, eu optei por não usar. E aí eu usei no segundo só. E aí, por exemplo, eu não tinha, assim, criado entidades cósmicas no sentido Lovecraftiano pro mundo. Aí eu criei no segundo livro. E aí no segundo livro entrou não só as entidades abissais que já existiam, mas entrou também as entidades cósmicas. Tanto que, por exemplo, eu cheguei a citar, sim, algumas entidades celestiais, mas que morreram já na história do mundo. Então eu cito, mas eu nem me dou trabalho de registrar isso. Eu acho que eu nem criei todas as entidades celestiais pro mundo, porque, cara, estão mortas, sabe? Então não foram citadas, não apareceram. Então por que eu vou parar? Eu queria as virtudes eu sei quais são, mas quais eram as entidades que representavam as virtudes, eu nem criei todas ainda, criei algumas só. Exato. E tô indo assim, quando eu for usar, eu crio. Mas a princípio não tenho pressa. Eu tenho também um momento, né, que a gente tem que pensar, cara, o que eu preciso criar? Porque uma armadilha que outros caem, tipo, é foda, né? Que de um lado tem a galera que não cria muito e aí tem que revisar o livro, que todos nós aqui fizemos, né? Mas também tem aquela galera. Mas também tem uma galera que cria demais, brother. E aí, tipo, cria um bagulho que nunca é usado. E aí os fãs ficam, tipo, mas quando é que vai aparecer aquele outro canto que você citou? Tipo, e aí, de repente, o escritor já perdeu o interesse naquele canto que ele criou e não usou. E, tipo, existe, mas não é explorado, sabe? Tem também esse risco, que a gente também não tem que ficar criando demais. Que qual é o risco de prender a gente, limitar a gente em algum momento também? Última questão que eu quero trazer aqui nesse debate de hoje é como, tipo, além de como vocês criam, como que vocês apresentam um mundo no livro? Vocês têm, é intuitivo, você está escrevendo, ou vocês têm essa preocupação de apresentar o que é útil, de tirar o que não é útil, né, de como não fazer o infodump, né, que é essa assombração que fica ao nosso redor, principalmente nós de fantasia e tudo mais. Fala você, Yasmin. Essa apresentação para mim é um... Como eu sou chata com o infodump, né, essa criação para mim é um pouquinho mais... Essa apresentação é um pouquinho mais... não sei como dizer. Eu, por exemplo, eu cito alguma coisa assim, o personagem vê algo ou ouve alguma, por exemplo, sobre as estrelas da noite, aí eu cito uma breve, um personagem comentando sobre isso, aí o outro comenta também, mas é sempre comentários assim vagos, essa apresentação de mundo, que ao longo da história, com outros personagens, em outros momentos, né, vão se concretizando. Então, eu sempre nunca jogo todo esse mundo, toda essa construção num primeiro momento. Porque não tem nem porquê, né? Porque se é um livro, por exemplo, o meu, é um livro grande, eu não preciso jogar tudo na cara do leitor naquela hora. Então, eu vou sempre, assim, com passos de tartaruga mostrando. Claro, se for algo que eu precise mostrar naquele momento, eu tento ser o menos... Não sei qual é a palavra que eu posso usar, talvez truncada possível, sabe? Porque a gente sabe que essa coisa de dar informação sempre acaba sendo um pouco maçante. Então, eu tento deixar isso o menos possível. Mas, às vezes, acontece de ser um pouquinho chato e dar essa informação. Mas é basicamente assim, em passos pequenos. E mais isso é através do que eles estão vendo e conversando, então? Aham, é sempre... Nunca é, tipo assim, alguém fazendo um monólogo, porque é uma coisa que eu...
não gosto e tento evitar é o personagem dando aqueles monólogos, contando aquela história, sabe? Então, eu sempre evito. Ou é alguém, um rumor que ouviram e as pessoas, personagens comentam, ou é um personagem que ele cita algo e ele lembra de uma determinada situação que tem a ver com essa informação do mundo, sabe? Eu tento parecer o menos informativo possível, mais narrativo. Excelente. E você, José? Eu faço das duas formas, de duas formas. Tem certos momentos em que, sei lá, apareceu a primeira vez aquela determinada raça, apareceu algum personagem de, sei lá, apareceu um draconato, por exemplo. Eu descrevo não só aquele personagem, como eu dou uns toques leves de... será que ele veio de tal lugar onde aconteceu tal acontecimento, ou que ele sabe que isso aconteceu e blá, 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 blá. E tem outras certas vezes que saem, na verdade, de forma sutil mesmo durante os comentários, os diálogos, por exemplo. De, tipo assim, eu escrevi um conto, terminei um conto, e esse conto, na verdade, uma outra personagem do livro vai remeter a esse acontecimento, saca? Então eu tento, nesses momentos em que... uma obra remetendo a outra, eu tento não falar muitas coisas, porque a pessoa pode querer ler ou não. E aí, tipo assim, se quiser saber mais, ele vai buscar, senão vai ser indiferente, saca? Então tem certas coisas que certos momentos em que eu deixo, em que eu falo mesmo, e largo lá, e nesses momentos eu sou muito prolixo. E tem outros em que eu sou seguro muito também, porque senão vai ser meio que um spoiler de outras coisas. Saquei. E você, Bruno? É aquilo que eu citei anteriormente, né, cara? Eu tô sempre juntando os dois. Pra mim, não existe, na minha história, pelo menos, uma história 100% narrativa sem dizer um pouco de trazer um pouco de informação, né? Até porque eu prezo muito pela contextualidade da história e pela criação do mundo, né? Eu acho que, pra mim, eu não gosto disso como leitor, né? De ler uma história e só ter narração, sabe? Parecer que é um conto e não dá aquela ideia de que tem alguma coisa atrás, um ambiente vivo atrás dele funcionando. Mas é claro que a gente tem que ficar atento à informação demais, e principalmente quando ela não se encaixa no texto principal, né? E é justamente pra isso que a gente cria o Codex e tal, e bota essas histórias à parte no final ou no meio do livro, como é o meu caso, né? Mas é nesse caminho. Eu sempre utilizo dos dois métodos. Eu particularmente, pra mim, tá? Eu não me importo muito com informação demais, assim. Eu acho que quanto mais trouxer sobre o ambiente, melhor. Mas tem gente que exagera, claro, mas eu gosto. Eu não sou desses que pula a leitura, eu nunca fiz isso, eu acho que nunca vou fazer também. Por mais chato que possa ser, eu continuo lendo até o final e digo, realmente é ruim. É chato, entendeu? Mas eu vou ler. Inevitavelmente eu vou ler. Eu acho que isso varia de cada leitor e de cada escritor também. Eu não acho que a pessoa devia se censurar. Se ela quiser botar a informação, ela bote. Vai ter gente que vai gostar e gente que não vai gostar. Mas paciência. É, assim, o que eu sempre falo sobre escrita, né? Tem bastante gente que me procura perguntando, tipo, como faz isso, como faz aquilo outro. Mas, cara, eu falo, faz o que você quiser, por sua conta e risco. Exato. Sabe? Esse que é o ponto. Então, se você acha que você tá reinventando a roda e tá trazendo infodump de forma divertida, vai lá, faz teu nome, uhum, né? Beleza, boa sorte. Né? De repente, vai ter um dia que vai surgir um escritor ou escritora que vai saber trazer informações enciclopédicas de forma divertida pra história. Exato. Talvez um dia surja, né? Não acho impossível. Mas também não é uma coisa que... Não sou eu que vou testar fazer isso só porque não me interessa mesmo. Não, não é assim que eu acho divertido escrever, sabe? Então é gosto também, acima de tudo. Eu, particularmente, como eu narro em primeira pessoa, isso pra mim acaba ficando bem intuitivo mesmo. Eu narro aquilo que ele tá vendo, sabe? Tem um reino que é o reino das torres, né? Então ele fala, vimos... Tipo, em vez de a gente ver um quartel-general, tem a torre aqui em vez disso, sabe? Então, sempre tem essa descrição, né? Mas na prática mesmo, do que eles estão vendo ao redor deles. E aí eu separo alguns personagens que têm, assim, algum conhecimento diferente. Uhum. Que são eles que trazem a informação quando isso é necessário.
Então, por exemplo, a primeira vez que eu trouxe mortos-vivos na história, eu trago isso. Tem um personagem que ele meio que não entende muito bem, tipo, ah, mas não tá morto isso daí, não? E aí tem outra personagem que fala, é, não, pelo contrário, né? O morto-vivo é um ser que tá num momento indeterminado entre vida e morte. Ele não tá nenhum nem outro. E isso é, inclusive, né, no que eu trago pro na Era do Abismo, isso é algo que, sim, que é rejeitado tanto pelos celestiais quanto pelos abissais. Isso é algo totalmente antinatural. Não foi nem criação nem de um nem de outro, sabe? Então, mas aí eu aprendi isso. Tipo, a partir do momento que é um personagem explicando pro outro, já fica mais intuitivo. Ninguém vai parar pra ficar meia hora falando eternamente sobre um assunto. Tem gente que faz isso. Mas não é, eu tento botar, né, justamente, tipo, se eu quero que essa conversa seja agradável tanto pro leitor quanto pros personagens, eu busco esse meio termo. Então, tem a cena, inclusive, estão num parque, tem uma estátua de 4 horas do passado, mas assim, é muito breve, sabe? Uma das personagens que é andarilha, ela já conhecia outros lugares, já conhece algumas histórias do mundo, ela cita a história daqueles 4 heróis, sabe? Então, eu vou muito nisso. É sempre um personagem explicando pro outro, e inclusive, eu acho que nunca faço assim, de ser um conhecimento do protagonista em que ele explica pro leitor, sabe, que ele tá pensando sobre, é sempre através do que ele tá vendo, do que ele lembra, mas é tipo um parágrafo no máximo, e do que eles contam uns pros outros. Isso é ideal, né, cara? Eu acho que tem que ser assim mesmo. E, pô, se tu fala sobre um que nem tu disse ali, sobre aquelas edifícios que se destacam em uma cidade, ah, tu vai querer saber mais sobre, sabe? Simplesmente ter por ter é meio paia. É interessante. É, tem até um capítulo do meu livro, inclusive, que eles chamam a cidade e o grupo meio que se divide. Porque, tipo, um deixa a cara, não, tô cansado, vou descansar, vou dormir, saca? Tá, pô, na estrada. E, justamente, essa gente vai falar, ah, não, pô, tem muita coisa bacana aqui na cidade pra conhecer. Eu vou conhecer a cidade agora e de noite eu descanso. E aí se separam. Eles vão, uns vão pra cidade, outros vão pro outro canto. E aí dá uma treta que a gente tem que se unir de novo, lógico. Mas até foi uma coisa curiosa. Eu não lembro agora se eu tava com preguiça de escrever a cidade, sabe? ou se eu realmente... Eu acho que não, acho que porque nesse momento o meu foco realmente era a ação. Uma coisa assim, que eu senti, não sei vocês, mas que, por exemplo, eu quis apresentar o mundo, sabe? Mas eu me foquei muito a princípio em apresentar os povos, né? Os orcs, goblins, elfos, anões, etc. E aí eu também, hoje em dia, eu já penso muito mais em como dosar, assim, apresentar não só os povos, mas também os lugares, mas também as criaturas, mas também a cosmologia. E o Bernardo, se fosse voltar no tempo, eu acho que eu expandiria meu livro, sinceramente, botaria ali mais, talvez, uns 5 ou 7 capítulos. E eu, por exemplo, faria questão de apresentar sacerdotes de cada um dos males primordiais, dos lordes demônios, lordes abissais do livro. E eu mostro, acho que 2 ou 3 só, cultistas mesmo, e cito os outros. E assim, tipo, meu primeiro livro, sabe? Então, hoje em dia eu penso nisso. Claro, claro. Mas na hora que a gente foi botar na prática, a gente passa por esse dilema, faz parte, né? Então, no fim das contas, eu acho que a gente nem precisa, porque, por exemplo, aí também, o que também me deixa mais tranquilo, cara, nem o Martin apresentou Westeros inteira no primeiro livro dele, do Game of Thrones, e é um baita de um livrão, sabe? Então, tem... Tipo, Dorne, acho que é citado só por alto, sabe? Se tu pega o resto dos livros e tu fala assim, meu Deus! É, mas, por exemplo, ele até mostra, por exemplo, um Tyrell, o Loras. Ele mostra o Loras Tyrell, sabe? E pronto, só isso que a gente tem do Tyrell naquele livro. Então, ótimo. Então, a gente também não tem que ter pressa demais. Acho que justamente é isso que é o ideal, sabe? É não se preocupar em apresentar o mundo inteiro em um livro só, sabe? Ou você faz um cenário que é realmente mais sucinto e nada errado nisso, ou você também não se preocupa em apresentar tudo de uma vez só, que também é nada de errado nisso, sabe? Eu acho que é muito improvável que um escritor realmente apresente um livro inteiro em um... Quer dizer, um mundo inteiro em um livro só. Quem fez isso foi o Tolkien, e quando foi publicar o livro dele, foi dividido em 3. Não sei se vocês sabem disso, mas o Senhor dos Anéis era um livro só. Era um livro só, Senhor dos Anéis. E aí a editora falou, cara, mas nem fodendo. Ah, mas tu... E aí, fala. Se tu pega aí, eu acho que tem até livros brasileiros, assim, com mais de 1000 páginas. Sabe?
Aí eu acho meio paia, né? Pô, até pra ler é ruim, né, cara? O negócio é gigante, velho. Até uma questão prática do negócio, nem é questão da história. Pô, divide, fica mais legal, ganha mais dinheiro. Cara, depende, sabia? Tem o livro Caldela, o último dele, que tem 700 páginas. Então é um livro bem pesado. É um livro que é dividido em três partes, então tecnicamente poderia ser uma trilogia. Mas sei lá, cara, aí não sei se é porque deu na telha deles lançar um livro só, não sei se de repente até mesmo é numa abordagem econômica. Lançar um livrão de R$80 vai ser mais acessível do que lançar três livros, que daria, de repente, mais de R$100, né, pra comprar tudo. Aí eu não sei, realmente. Mas eu também acho que, sei lá, mil demais, né? É complicado. Mas eu acho que... Não, eu acho que, tipo, ah, meu livro vai ter mais de 500 palavras. Ah, cara, eu... Sei lá, difícil. Eu acho que cada um é cada um. É, depende do que o escritor quer e também do que o livro pede também, sabe? E aí, como nós aqui já passamos pelo primeiro livro, a gente já consegue falar com muito mais conforto disso tudo, já conseguimos também narrar nossos próximos livros também sabendo o que a gente está fazendo, sabe? Mas não adianta, cara, quem está ouvindo a gente aqui agora, já passou já de uma hora já de podcast, quem já escreveu um livro ou quem está escrevendo o segundo livro, cara, faz parte, a gente escreve, a gente acerta em uns pontos, a gente repensa em outros e a gente se arrepende inevitavelmente. E, cara, a dor passa, isso que importa, a dor passa e sempre tem aí um próximo livro pra gente melhorar, fazer. Né? Com certeza. E eu tenho eu, outro, só pra encerrar, eu nem acho que a gente de fato precisa melhorar, a gente precisa fazer o nosso melhor sempre, né? Agora, se você for, por exemplo, o Stephen King, que tem livro pra caralho, sabe? Qual que é o melhor livro dele? Talvez ele ache que o livro dele... Ele, inclusive, talvez ele ache que hoje ele escreva melhor do que ele escrevia antigamente. Mas vai ter alguém que vai preferir Carrie Estranha, vai ter alguém que vai preferir It, a Coisa. Então, no fim das contas, o que importa é o que o leitor prefere. É, então, enfim, eu acho que o mindset, sem ser papo de coach, tá? Mas o mindset ideal pra gente é fazer o nosso melhor hoje. Fazer sempre o nosso melhor. E daí, qual livro ficou melhor ou não, quem decide é o leitor. Exato. Uhum. Senhores, é uma honra imensurável estar aqui com vocês. Hoje, vamos encerrando por aqui. Vamos voltar no assunto futuramente, falar como que a gente... Vamos falar mais futuramente de como que a gente... Tanto como que a gente apresenta o livro, estender esse tópico, porque dá para falar um podcast inteiro só como a gente apresenta cada aspecto do mundo, cada reino, cada povo, cada criatura, a magia. Dá pra fazer um podcast inteiro só de magia, só, por exemplo. Então, vamos estender o debate futuramente. Quero agradecer cada um de vocês, tá? E, pra quem tá aqui ouvindo, é uma honra. Eu sou Bernardo Stamato, autor de A Era do Abismo e anfitrião aqui dos Mochileiros do Multiverso, que está em versão podcast, está em versão canal no YouTube, tá também no Instagram, então cada um pode escolher qual é a rede social, qual é a mídia que prefere usar para continuar aqui falando sobre cultura pop, falando sobre escrita criativa e mercado editorial. Agradeço demais cada um de vocês e, por favor, falem aonde vocês podem ser encontrados e também aonde vocês podem ser lidos em cada os livros de vocês, as plataformas de vocês. Fala aí, Yasmin. Eu posso ser encontrada no mais frequência no Instagram, né? Yasmin Kader, só procurar Yasmin com M e Y, é um detalhe importante. E também o meu outro Instagram, que é Pouca Mills, que é um Instagram que eu falo só dos livros. E para ler a minha série enorme de fantasia na Amazon, só procurar lá Caçadas Estrelas da Noite, vai aparecer todos. E é isso, obrigada pelo convite. É uma honra. Fala, José. Então, pessoal, vocês podem me encontrar no Instagram, principalmente, que é o jjuniorcerc. Acho que por agora é só isso. No Instagram eu estou postando toda segunda, quarta e sexta coisa sobre livros, sobre série, resenhas. Tem até resenha dos livros do Bernardo lá, então passem lá para dar uma olhada. Eu sou autor de Espadas e Correntes dos Contos de Atena. Vocês podem encontrar no site da Pendragon, é lojapendragon.com.br. É só jogar lá Espadas e Correntes, um conto de Atena que aparece. E na Amazon,
ou no Wattpad, tem um conto, que é o Diário de Mordred. Vocês podem encontrar também na Amazon, acho que é R$1,99, eu botei o menor preço possível que podia colocar lá. E no Wattpad tem de graça. É só procurar lá José R. Cerqueira, ou o Diário de Mordred, ou o conto já tem, que vocês vão achar. E é isso, agradecendo de novo ao Bernardo pelo convite. Sempre tamo aí. Valeu! Bruno? Então, chegamos ao fim de mais um podcast, né, gurizada? Agradeço aí por todos, Bernardo, pessoal. E é isso aí, eu sou o Bruno, autor do Jogo do Destino. Você pode encontrar o meu livro em diversas plataformas, Amazon, Google Livros, e, claro, no site oficial da Pendrago, que é onde eu recomendo. E a minha rede social, e o Bernardo vai fazer esse favor de deixar aí na descrição. Qualquer coisa é só pesquisar pelo meu nome, Bruno Prate, não tem erro também. E também queria convidar vocês, caso vocês não tenham ouvido, a escutar os nossos outros 4 podcasts que a gente teve aí junto, né? Quais são as redes sociais que tu posta o podcast, Bernardo? No Spotify? YouTube, Spotify, e na verdade, assim, eu jogo num agregador chamado Anchor, de âncora em inglês, ancorador em inglês. Então, lá ele upa pra vários. E tá na minha bio do Instagram. Tem o link lá, e também tá, se você estiver ouvindo... Cara, sempre que eu upo, assim, no YouTube ou no Anchor, eu boto ali o link na descrição. Então, você que tá ouvindo, concisa, pode encontrar aqui abaixo os links. É isso aí, maravilha. Só conferir lá para quem não conferiu. E, é claro, eu queria deixar mais um recadinho, que eu deixo uma degustação do meu livro lá no Notepad, lá no meu perfil Notepad. Bem generosa até, eu acho que tem uns 5 capítulos, tem quase umas 80 páginas de degustação. Quem quiser dar uma conferida antes de comprar, claro, sinta-se livre. Obrigado a todos e é nóis. Valeu!